noite, turma boa da Prime Web TV. Seja bem-vindo ao programa Trocando em Miúdos aqui pela sua Prime Studios TV. São 19 horas e 5 minutos. Hoje, 24 de julho do ano de 2020, né? O ano que não existiu, que é o ano que a gente parou a nossa rotina, parou tudo por causa dessa pandemia. Eu já quero começar o programa dando uma boa noite já para o meu convidado, meu parceiro de bancada, que é o Fernando Uman. Fernando, seja bem-vindo à programação da Prime. Obrigado, Bruno. Boa noite. É um prazer novamente estar aqui fazendo essa participação especial com vocês e, principalmente, na noite de hoje, com o Babá, que assume aí a cadeira da vereança no Rio de Janeiro e tem tido um desempenho, vem mostrando isso para a gente em relação a essa situação de Covid, que a gente sabe que é crítica nas grandes metrópoles. E fico muito feliz e uma boa noite a todos que estão nos assistindo, em especial ao pessoal que está trabalhando junto comigo, a minha equipe lá da pré-candidatura a vereadora aqui por Rio Verde. Da biografia do meu convidado, para depois dar boa noite para ele. Ele é formado em Engenharia Mecânica pela Universidade Federal do Pará, pós-graduado pelo Instituto Tecnológico da Aeronáutica, o ITA, e mestre em Política e Planejamento Urbano pela UFRJ. João Batista de Oliveira Araújo, mais conhecido como Babá, ele nasceu em Faro, no Pará, dia 31 de outubro de 1953. É engenheiro, professor universitário, político brasileiro, filiado ao PSOL. Atualmente é vereador pela cidade do Rio de Janeiro e professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Anteriormente, ele foi professor pela Universidade Federal do Pará, vereador em Belém, deputado estadual pelo Pará e deputado federal pelo mesmo estado. Entrou no Partido dos Trabalhadores, o PT, em 1981. Juntamente com o então senador Heloísa Helena e a deputada federal Luciana Genro, foram expulsos do PT. Milton Temer e outros ativistas políticos juvenis, sindicais e populares fundaram o Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL. Nas eleições de 2016, Babá recebeu 6.661 votos para o cargo de vereador, ficando como suplente da bancada do PSOL na Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Assumiu o mandato em 26 de março do ano de 2018, após o trágico assassinato da vereadora Marielle Franco do PSOL. Hoje, no centro do Trocando em Miúdos, está o Babá do PSOL. Babá, seja bem-vindo à programação da Prime. Boa noite. Bem, primeiro eu gostaria de agradecer o convite para nós fazermos esse debate junto com o Fernando. Só para corrigir um pequeno detalhe aí, é que, na verdade, eu retornei para a universidade em 80 e aconteceu a primeira greve nacional dos docentes em 80 e, ao mesmo tempo, a fundação do PT. Então, eu participei da fundação do PT em 80, lá em Belém do Pará. Aí depois teve toda uma trajetória que eu já fui candidato em 82, 86, né? Aí eu fui eleito em 88, que você já colocou aí, fui vereador, depois eu fui eleito deputado estadual por 2 mandatos, deputado federal por 2 mandatos, e tomei a definição também de não aceitar aquelas aposentadorias de 8 anos de mandato. E por 8 anos de deputado estadual, poderia estar recebendo aposentadoria ou 8 anos de deputado federal. E aí essa discussão toda vem da nossa expulsão do PT, que é importante a gente ressaltar, é a mudança que o PT veio sofrendo, principalmente na década de 90, né? Certo? Até 80... Vamos entrar nessa parte aí, Babá, que a gente tem o script aqui, tá certo? Mas tá bom. A primeira pergunta que eu queria te fazer é o seguinte: por que no apelido Babá? E como que o engenheiro mecânico decidiu militar na política? Você falou que fundou o PT aí, a parte de uma greve, né, universitária. Então conta um pouco aí sobre essa história do seu apelido e por que você entrou na vida política e vida pública. O apelido de Babá é que, desde que eu me entendo como criança, já me chamavam de Babá. Eu não...
não sei a razão, não sei se meu nome é João Batista, de mineiro para babá, mas o apelido de babá vem desde que eu me entendi como criança, certo? E essa situação, quando te falo, é que eu fui oficial de justiça da Justiça do Trabalho quando fazia engenharia mecânica, né? E aí depois abriu uma possibilidade de ir para o ITA para fazer um mestrado, junto com mais dois companheiros, e eu fui e retornei justamente em 80, porque tinha outro professor que foi fazer doutorado, e nós fomos contratados para aquele cargo de professor auxiliar, na verdade, né, que foram contratados naquela época, porque não havia concurso público. Não? Então, a greve de 80 foi a primeira greve nacional que teve dos professores universitários. Eu nunca havia participado de movimento. E eu entrei nessa greve, e dessa greve justamente veio fundação do PT, sindicato, participação das eleições, todo um processo, né? Certo? Que iniciou justamente em 80, nessa minha participação, tanto sindical como política. Né? Que nesse contexto, em toda uma trajetória que eu atravessei até a expulsão do PT, né, certo? Que aconteceu eu, Elis Helena, Luciana e João Fontes, que depois a gente pode analisar o porquê que nós tivemos esse enfrentamento com o PT. Essa parte aí, o ano foi, se eu não me engano, 2003, é isso, né? Daquela expulsão dos senhores. Foi referente à reforma da Previdência do governo Lula. E também tinha outras particularidades também do governo que acho que o senhor não estava concordando. Qual foi o principal motivo da cisão desse grupo, né? E se o PT foi arbitrário na expulsão, se não houve o direito de defesa ampla dos senhores na questão partidária ali, que motivou a expulsão dos senhores do partido? Primeiro, nós temos que analisar que a companheira Luiz Helena, que era senadora, né, ela não aceitou votar no nome de Henrique Meirelles, que foi presidente do Bank Boston durante Mundial por 5 anos, e foi eleito pelo PSDB, Goiás, eu acho. Aí o Lula, na verdade, convidou ele para ser presidente do Banco Central. Aí o Luiz Helena começou um embate pelo Senado e também por não aceitar a votar em Sarney para a presidência do Senado. Que isso foram as figuras que o Lula colocou. Então, isso foi um primeiro embate e que nós já na Câmara também combatíamos. Apesar de que... E aí houve uma ligação entre nós e a Luiz Helena. E quando foi... Já em abril de 2003, o Lula reuniu os 27 governadores, se eu não estou enganado, e veio da rampa do Palácio do Planalto, pegou, na verdade, o caminho do Congresso para levar na reforma da Previdência, que é, como sempre, uma exigência dos banqueiros. E aí atacava fortemente os servidores públicos, tá certo? E que depois se estendeu para outras categorias, e nós nos embatemos desde o princípio do governo Lula. O embate foi forte, né? Tanto é que começaram a imprensa a nos chamar de radicais, né? Porque nós não aceitamos aquela política neoliberal, porque foi o que o Lula implementou no país, foi a política neoliberal. Nós fomos analisar concretamente, e depois estendeu-se durante o seu governo, para atender aos banqueiros, não apenas com a discussão da dívida, que é importante ressaltar, a dívida pública interna e externa, mas principalmente interna, que veio, que já o Fernando Henrique pegou lá atrás, né, e veio num crescente. O Fernando Henrique deu o pontapé inicial das privatizações, onde venderam 70% das empresas estatais, entre os quais, por exemplo, a Vale do Rio Doce, que era o principal ponto dela lá no estado do Pará,
onde eu, inclusive, comecei a atuar com o Movimento Sem Terra, a partir, lá no Pará, a partir desse processo. E aí aconteceu no governo Fernando Henrique, que foi a minha primeira eleição de federal, justamente as privatizações. E, aliado a isso, também a política econômica direcionada ao pagamento de dívida pública, que leva esse país até hoje à miséria, justamente porque, neste contexto, era para o Lula pegar, naquele momento, só a nível de valores, o Fernando Henrique, quando assumiu, a dívida interna era 89 bilhões de reais. Ele vendeu 70% das estatais, arrecadou 100 bilhões, e em 8 anos ele pagou 600 bilhões de juros e amortização. E a dívida, que era de 89, terminou em 640 bilhões. E qual era a política do Lula? Era justamente fazer auditoria da dívida, né? Suspender o pagamento para poder tomar controle desse processo, mas não, trouxe o Henrique Meirelles para dirigir o Banco Central, a Raposa para tomar conta do galinheiro, né? Em última instância. E aí, na verdade, o que acontece é que houve um crescimento enorme também, continuou, nesse contexto, a questão da dívida pública interna, tá certo? E é um debate que tem que ser travado ainda hoje, porque em 8 anos o governo Lula pegou a dívida em 640, pagou 2 trilhões e 300 bilhões de juros e amortização, e a dívida interna terminou em 2 trilhões e 200 bilhões. Então, isso é algo que vem perseguindo a classe trabalhadora nesse país durante todo esse processo. E aí nós entramos em embate com o governo Lula, porque debatíamos publicamente e foi reduzindo o espaço, ficamos em 4. Né? E justamente eles nos colocaram em comissão de ética, né? Para responder processo de comissão de ética. Mas, para você ter a ideia, o relator do processo da Heloísa Helena foi Delúbio Soares. No momento em que ele começou, inclusive, porque o mensalão do PT estourou em 2005, correto? Mas ele começou em 2003, e justamente com a votação da reforma da Previdência, que nós do PT ficamos em 4. Mas teve um ou outro parlamentar que se absteve, alguns poucos votaram contra, e aí houve aquela relação de Delúbio Soares com Marco Valério, e ali estourou em 2005 o mensalão do PT, mas que começou aí, obviamente, nessa discussão, o relator do processo nosso, né, na Comissão de Ética do PT, foi ninguém menos que Silvinho Pereira, que era secretário do PT nacional, o Delúbio Soares, tesoureiro. E o Silvinho Pereira, já na época, ele ficou conhecido como Silvinho Land Rover Pereira, porque ele ganhou uma Land Rover, inclusive era usada, mas ganhou uma Land Rover, né, de uma dessas empresas que trabalhavam para a Petrobras. E esse senhor foi o que deu o parecer, né, do nosso processo da Comissão de Ética, que finalizou em 13 de dezembro de 2003 o processo. E ali nos expulsaram, uma reunião do Diretório Nacional do PT, que aconteceu no Blue Tree Park Hotel, não sei se quem conhece Brasília, mas agora mudou até de bandeira, é um hotel vermelho, muito lindo, do outro lado do lago, 5 estrelas, todo um processo. É, ali foi a reunião do Diretório Nacional do PT, o que demonstrava, inclusive, uma mudança, né? Porque o PT foi fundado em São Paulo, né? No Colégio Católico, tudo, não? E quando foi a nossa expulsão, já foi justamente nessa situação. E por trás de tudo isso é justamente a política econômica neoliberal, que é o que a gente pode debater e discutir. Agora, evidentemente, era um jogo de cartas marcadas. Aí nos expulsaram e nós começamos a viajar o país para debater a necessidade da fundação de um outro partido,
que culminou no início de 2004, uma coleta de 500 mil assinaturas e a fundação do PSOL. Então, rapidamente, nesse contexto, eu queria colocar isso aí, mas delimitando que foi a continuidade do plano econômico neoliberal no país que o governo Lula continuou, e isso tudo também nós estamos tendo reflexo até hoje no país. Certo? Olhando 17 anos depois da fundação do partido, né? Desde a expulsão para a fundação do partido, que a gente conta a data da expulsão dos senhores do partido. O senhor acha que o espírito lá da fundação do PSOL, baseado nesse espírito antiliberalismo, nesse espírito anticorrupção, questionando algumas decisões do governo Lula, também os caminhos errados que o governo do PT tomou, estando no poder, você acha que esse espírito de mudança do partido se mantém vivo 17 anos depois, ou o partido ainda teve uma reviravolta com as novas figuras que estão chegando dentro do PSOL? É a nossa grande preocupação, é certo? Quero colocar isso como uma grande preocupação nossa, justamente quais os rumos que o PSOL possa tomar. Né? Que nós já atravessamos a história do PT, que está aí, que depois se aliou a todos os setores burgueses, porque significava a aliança com a burguesia, com a desculpa de que não poderia ser governar o país sem fazer essa aliança, e que, na verdade, isso não deu certo. Correto? A situação. Nós temos preocupação, digo aqui, com o PSOL. Muita preocupação. Porque se eu faço parte hoje da corrente socialista dos trabalhadores, uma corrente trotskista, né, que eu sou trotskista, né, uma corrente que é minoritária dentro do PSOL, e nós defendemos, por exemplo, uma frente de esquerda para o PSOL nessa eleição. Mas antes, você falou em Guilherme Boulos, né, nós temos uma divergência porque, na verdade, o Guilherme Boulos nunca foi do PSOL. Ele, na verdade, dirigia o MTST, mas nunca foi do PSOL. Isso aí foi uma força da direção majoritária da qual o companheiro Freixo já era dirigente majoritário, e por força desse contexto, ele impôs para a maioria do partido a candidatura de Guilherme Boulos naquela eleição, a eleição presidencial. Nós fizemos a disputa, né, mas no contexto colocado, e aí o Guilherme Boulos foi candidato a presidente, com uma votação pífia, por sinal. Está sem som. Está sem som. Dele dar aquele boa noite para o presidente Lula no debate, incomodou a parte mais à esquerda do partido? Nós não concordamos de jeito nenhum, porque a situação que quando nós vemos essa discussão por os rumos que o PT tomou, correto? Com unidade com as principais figuras, inclusive corruptas do país, que vem desde o meu estado, com Jader Barbalho, né, aqui no Rio, com Sérgio Cabral, né, Renan Calheiros, né, Homero Jucá, né, e o próprio Crivella, que hoje é prefeito do Rio de Janeiro, foi ministro do governo de Dilma, ministro da Pesca, não? Tá certo? Então, nós combatemos isso dentro do PT, mas o PT tomou uns rumos, que eu estava falando, dessa política neoliberal, e que isso atacou fortemente os princípios partidários. Então, com relação à questão de Guilherme Boulos, nós não apoiamos a candidatura dele, porque, evidentemente, não foi parte da nossa construção. E aquela situação no debate, aquele é o Guilherme Boulos, né, que deu boa noite ao presidente Lula, correto? Aquele é o Guilherme Boulos, tá certo? Que justamente refletia ele, e não o que nós achávamos
que a nossa candidatura deveria se comportar naquele momento, certo? Porque aqui no Rio é um exemplo disso aí, né? Aqui teve um comício, isso está nos Facebooks, né? Tá certo? Né? Onde, na candidatura da Dilma e a reeleição do Cabral, né? Na Cinelândia, um comício de milhares, né? Aí o Lula, para defender, né, Dilma, que estava com Temer, por duas vezes na aliança com o PMDB, né, foi duas vezes candidato a presidente, né, tá certo? A vice-presidente de Dilma, né? O Lula, no discurso, virou para o Cabral, com aquela cara de malandro que lhe é peculiar do Cabral. O Lula virou para ele e disse o seguinte: Cabral, eu só não mudo o meu domicílio eleitoral para o Rio de Janeiro porque eu não posso. Porque se pudesse, eu mudaria meu domicílio eleitoral, porque sei que tu irias cuidar bem das nossas crianças, da nossa juventude. Então, isso é o Lula, correto? Então, nossa candidatura a presidente jamais podia iniciar um debate com aquele boa noite, presidente, né? Mas esse é o contexto. E isso nós estamos num debate interno dentro do PSOL, hoje, a gente pode analisar depois, tá certo? O que é que nós defendemos hoje para o PSOL, tá certo? É essa discussão. São 19 horas e 27 minutos, aqui em Rio Verde, capital das oportunidades. Está comigo o professor universitário e geógrafo Fernando Luman, também participando. Já ele vai fazer as perguntas dele para o Babá. E também está aqui o nosso convidado especial de hoje da noite, que é o vereador da cidade do Rio de Janeiro e também o Babá do PSOL, professor também universitário da UFRJ, lá do Rio de Janeiro. Babá, o senhor é vereador no Rio hoje, na vaga que foi de Marielle Franco, assassinada conjuntamente com seu motorista Anderson Gomes. Por que esse crime tão grave, um atentado à democracia, não se finaliza, não se descobre quem foram seus mandantes, né, quem pediu para executar esse mandato? Você acredita que tem gente poderosa por trás desse crime? Olha, para não avaliarem até hoje, tem um problema grave no Rio de Janeiro, que são as milícias. Né? Esse é o contexto. E aí mostra também as relações da família Bolsonaro com a milícia. Não é só com o Queiroz, certo? Mas o próprio miliciano que foi assassinado na Bahia, certo? Ele era parte desse contexto, inclusive recebeu medalha, né, do senador Flávio Bolsonaro na Assembleia Legislativa, que foi entregue na primeira prisão dele, que depois ele foi liberado. Então, essas relações mostram que tem relações, não tem como fazer uma investigação nesse processo, a gente não tem como afirmar os mandantes hoje, certo? Mas, sem sombra de dúvida, não foi apenas os milicianos que assassinaram Marielle. E, infelizmente, eu jamais gostaria de voltar para a Câmara sob peso desse assassinato de Marielle Anderson, certo? Mas o processo todo que foi colocado nessa investigação, a dificuldade que tem da conclusão desse processo, que espero que chegue um momento que se conclua, é justamente essas relações pecaminosas, eu diria, né? Certo? Da relação do poder municipal com as milícias, do poder estadual e do poder central do país. Isso tem relações fortemente, mas não temos como hoje afirmar qual seria esse mandante. Isso é um papel que nós estamos aguardando da polícia para que seja investigado isso e se chegue aos mandantes. Vereador Babá, o senhor recebeu um prêmio pela transparência de gastos do seu gabinete. Como que funciona essa transparência aqui? Como é que o senhor faz para deixar claro para a população como é que o custo do seu gabinete? Olha, cara, isso aí não é algo difícil, não, entendeu? Porque tem limites
nos gastos. A nível federal, na verdade, nós procuramos, de todas as formas, gastar o mínimo que nós poderíamos gastar, porque teriam até mais coisas para poder ser utilizadas. E nós sempre tivemos cuidado com isso, porque essa situação é que você vai levando dirigentes sindicais para o parlamento, eles vão se encantando com aquele poder que está ali, e daqui a pouco ele esquece o chão de fábrica ou o chão da universidade e passa a visitar, na verdade, os gabinetes, né, empresariais, os gabinetes do Congresso, com a burguesia e tudo mais. E isso eu te falo porque eu sempre procurei manter meu padrão de vida de professor universitário, por exemplo. E nessa discussão, desde quando eu fui eleito vereador, eu sempre fiz o seguinte, do salário parlamentar, que é superior, né, ao meu salário de professor, eu não devolvia de forma nenhuma para o parlamento. Nós pegávamos essa diferença para ajudar os movimentos sociais, nas lutas, nas greves, nas ocupações, não é certo? Isso tudo para poder, na verdade, como eu fiz e voltei à universidade, né, sem ter trauma. Eu, por exemplo, quando vim para o Rio de Janeiro, eu sabia que eu não seria reeleito nem no Pará, nem no Rio de Janeiro. Eu tinha consciência disso, um partido novo, tudo que estava colocado, não é certo? Porque se fosse o contrário, eu não ia enfrentar o governo Lula, né? Iria ficar no PT caladinho para poder manter o mandato parlamentar. E nessa situação, né, eu consegui retornar à universidade porque eu sempre mantive o padrão de professor universitário. Aí eu, em 2006, concorri pelo Rio de Janeiro, né, tive 28 mil e poucos votos, né? O Chico Alencar, que veio em 2005 para o PSOL, se reelegeu, na verdade. E eu retornei e fui fazer um novo mestrado, porque tem uma história da minha pós-graduação no ITA, que era na área de energia solar, todo um plano, eu e um amigo meu, que nós íamos para a França fazer doutorado e tudo. O meu acabou, aqueles planos acadêmicos, né, da engenharia mecânica, justamente na primeira greve nacional de docentes. Até que aí entrou o PT, candidatura para o PT, fui fundador da CUT, por exemplo, né, um dos mais belos eventos que eu já participei, em 83, e passei a participar também com os técnicos da universidade. Eu era professor, ainda participei um ano no movimento docente, mais dois anos, aliás, que foi a segunda greve, e aí eu fui já organizar a primeira greve dos técnicos administrativos, e acabei sendo presidente da Associação dos Servidores da Universidade, que admitia professores e técnicos, né? Então, é essa discussão. E aí eu, na verdade, pude retornar à universidade para fazer um novo mestrado, já no Rio de Janeiro, na área de planejamento urbano no IPUR, né? Instituto de Planejamento e Pesquisa Urbana Regional aqui da UFRJ. E aí eu tomei a definição que eu iria concluir o mestrado, tanto que em 2010 eu não fui candidato, né, a nada, para poder eu concluir o mestrado. E só fui candidato já a vereador em 2012. Eu fiquei na primeira suplência, ainda assumi mandato por dois anos e retornei novamente à universidade. Então, essa é a discussão. Então, nós sempre procuramos, na verdade, ter uma maior segurança dessa grana que rola dentro do parlamento e dos prazeres, né? Porque o poder dá prazeres, né? Certo? Se você não tiver pé no chão, você vai e entra naquilo ali, né, e depois é moído pela máquina, né? Dirigentes sindicais da CUT, Sindicato Metalúrgico do ABC, como Lula e outros, alguns chegaram a ser parlamentar, outros chegaram a ser governadores ou prefeitos, né? Certo? Nessa discussão toda, só que foram, na verdade, adorando o poder e se aliando com quem não deveria se aliar. Essa é mais ou menos a discussão. Fernando, você tem alguma consideração para fazer para o Babá, uma pergunta? Fica à vontade. Tá. Deixa eu fazer um apanhado aqui, eu acho muito, muito interessante isso tudo que foi sendo colocado,
pelo babá até agora. E, na verdade, vou tentar trazer um pouquinho dessa discussão aqui para dentro do âmbito do legislativo, para dentro do âmbito da Assembleia. Quando você substitui a Marielle, Vavá, Babá, nós vemos o seguinte: nós tínhamos uma vereadora culta, uma vereadora mulher, uma vereadora negra, dos movimentos sociais, vindo do processo de favelização, e que vem com uma voz firme e uma voz ativa. A Marielle, presente, ela vai ser substituída pelo Babá, que também tem um esclarecimento, embora aí já vai talvez um adendo, Babá, embora seja de uma área mais técnica, de uma área mais exata, que é a engenharia, a sua leitura crítica e a sua leitura de mundo, tanto em relação ao processo neoliberal e provavelmente ao processo ultra-neoliberal que nós vivemos hoje, né, ele se amplia em outros horizontes. Agora, o que eu vejo? Eu vejo como muito importante essa autonomia e essa independência crítica que nós temos para pensar e que nós temos para levar os nossos projetos e as nossas ideias para o legislativo. Porque o que me parece hoje é que o legislativo ele fica muito amarrado. Ele fica ou amarrado em querer ser um perseguidor, um julgador apenas do executivo, do prefeito, ou ele fica amarrado em querer ser um bajulador desse executivo. E, nesse caso, nós ficamos desamarrados em função, em virtude dessa leitura, em função também da qualificação, e aí, obviamente, que não desmerecendo as representações sociais, né, e que são necessárias, só para você ter uma ideia, Babá, nós temos em Rio Verde, e talvez boa parte dos nossos vereadores não saibam, mas nós temos em torno de 200 bairros na cidade de Rio Verde, uma população de 235 mil habitantes. Ou seja, nós precisamos dessa representação popular, mas nós precisamos de uma representação que ela seja autônoma, que ela seja independente. Hoje, quando nós falamos em Covid, nós passamos por um momento crítico onde me parece que nós não temos representatividade do comerciante. O comerciante ora abre, ora fecha, de acordo com os mandos e desmandos, e, ao mesmo tempo, a gente segue aumentando o número de casos e de mortes aqui em Covid. Então, eu gostaria de saber se esse meu raciocínio ele está certo. Se essa possibilidade intelectual ela também nos dá esse conforto da independência, não só do pensamento, mas da independência de ação para ser mais propositivo do que bajulador e do que perseguidor dentro do legislativo. Posso responder? Olha, Por Fernando, gentileza. sei que poderá experimentar uma representação parlamentar. O que acontece que isso historicamente, o que se vê e que também se viu no governo Lula, né, os bajuladores da esquerda, centro, direita também, que bajularam o governo Lula. Como a gente vê nos parlamentos, infelizmente é o que acontece. Porque a máquina do executivo, ela acaba, na verdade, cooptando o parlamento, a sua maioria, cooptando pelas mais variadas formas. Certo? Até de emendas parlamentares, que às vezes as pessoas ficam na dependência, ou de obras da prefeitura que eles querem fazer, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, durante o Covid é uma vergonha total. Aí foram inaugurados pracinhas, campos de futebol, né? Enquanto a população estava morrendo, o Crivella fazendo a sua campanha, mas aliado a algum ou outro vereador de um ou outro bairro para levar aquela obra como dele, né? Então, essa posição histórica do parlamento, infelizmente, isso falo porque você vai se deparar dentro de, espero que você seja eleito, né? Você vai se deparar
dentro do parlamento para brigar de todas as formas, né, contra a prefeitura, contra o governo estadual, federal, certo? E, principalmente, como vereador, você vai se enfrentar com o prefeito. Certo? Então, essa discussão é importante ressaltar, porque isso aí foi a transformação do PT, se baseou muito dentro disso. Foi ampliando o número de deputados federais, estaduais, vereadores, aí depois passou a eleger a Prefeitura de São Paulo, Erundina, e depois passou a eleger dirigentes sindicais, que passaram até chegar a governadores, e muitos desses dirigentes sindicais foram ser secretários de governo, certo? E quando ganhou a presidência da República, só fala em torno de 20 mil cargos, né, à disposição da presidência da República, para justamente distribuir com todos os partidos que fazem parte da tal base aliada. Né? E é o que se vê dentro do parlamento. E aí monta-se um amplo setor de bajuladores, porque estão visualizando não a sua, o seu trabalho junto aos trabalhadores ali que o elegeram, mas já pensando como vai se reeleger, né, na próxima eleição. E, para isso, acaba trabalhando não com o objetivo, eu falo que a maioria acontece isso, não com o objetivo que foi eleito, né, é certo? Você pega ali o ABC Paulista, é um exemplo disso aí. Porque, inclusive, antes mesmo do governo Lula, outra parte do neoliberalismo, ainda no governo FHC, né, setores do movimento sindical que começaram a participar de FGTS, das estruturas, né, do FGTS, de outras estruturas, essas pessoas passaram, ajudaram, inclusive, nas privatizações de Fernando Henrique. Né, começaram a participar de fundos de pensão, por exemplo, poderosos, como o do Banco do Brasil, certo? Da Caixa Econômica, né? E eram dirigentes sindicais bancários, muitos deles. Outro exemplo é Jair Meneghel, por exemplo, né? Que foi uma trajetória que era o comum. Né? O Lula presidente do sindicato, e aí, quando foi em 80, veio para a presidência do PT, aí o Jair Meneghel assumiu a presidência do sindicato. Né? E aí, o Vicentinho, secretário. Quando foi em 2003, em 83, nós fundamos a CUT, né, um dos maiores espetáculos que eu já participei de trabalhadores, por exemplo. 6 mil trabalhadores que vieram do Brasil inteiro de ônibus. Não tinham estruturas de sindicatos, porque tudo era oposição, tudo, tá certo? Mas de Rondônia ao Rio Grande do Sul, do Pará, deu ao Rio de Janeiro, todos foram participar desse congresso. Aí o Meneghel assumiu a presidência da CUT. Aí o que aconteceu? O Vicentinho assumiu a presidência do Sindicato Metalúrgico. Ele ia continuando na presidência do PT, tá certo? Aliado e com outro quadro que veio do movimento de oposição aos militares na época, que foi perseguido, torturado, como José Dirceu. É um quadro acadêmico que passou a se conformar, né, neste contexto. Essa situação a gente vai vendo em vários sindicatos, e muitos foram sendo eleitos parlamentares. Por exemplo, o Vicentinho, ele foi eleito deputado federal em 98, junto comigo, primeira eleição dele deputado federal. Aí ele saiu da presidência da CUT. E aí o Vicentinho saiu da presidência do sindicato e assumiu a presidência da CUT. E o Marinho, que depois foi prefeito de São Bernardo, assumiu a presidência do sindicato. Então, toda uma elite sindical, né, que, na verdade, passou aquilo que eu estava te falando, grandes sindicatos também promovem grandes prazeres aos seus dirigentes. E aí eles passam a atrair as lutas dos trabalhadores, que antes eram ponta de lança na década de 80, na década de 90 passaram a ser, na verdade, contendores para conter lutas.
e não para radicalizar, porque também estavam participando. Então, isso que você vai se deparar dentro do parlamento, evidentemente você vai se deparar com uma turma de bajuladores que vão estar junto ao prefeito, qual seja, qual partido seja do prefeito, eles vão começando a se alocar ali em volta do prefeito para poder se dar bem, já prevendo a sua reeleição ou uma eleição de deputado estadual, um federal, e isso destruiu o movimento sindical no Brasil. Isso é uma realidade, entendeu? E chegaram a cargos de ministros, né? Isso é uma situação importante, não? Tá certo? Então, nessa discussão toda, o Meneghel, por exemplo, não se reelegeu em 2002, que a política era eleger o Vicentinho, para ele ser candidato a prefeito de São Bernardo, que depois não se elegeu, tá certo? Mas aí o Lula colocou ele na presença do César, uma máquina poderosa, entendeu? Ele só saiu do SESI junto com a Dilma quando aconteceu o processo de impeachment. Então, essa situação toda que a gente vive hoje no Brasil é que nós queremos evitar no PSOL, que você estava perguntando, para onde o partido possa tomar, os rumos que o partido possa tomar. E depois nós queremos analisar qual é a política da direção do PSOL para essas eleições. Certo? Temos as participações aqui também, a Zenaide Cardoso mandando boa noite para o Babá, o João Alberto Neves falando, estou ligadinho aqui de Goiânia, e ele fala ainda, estou gostando de ver o Babá detonar os bajuladores de esquerda, de centro e de direita, aqueles que não largam o osso, e tem muitas participações aqui também pelo WhatsApp. Você quer mandar sua participação aqui, é simples, é 64-99277-5578. E também aqui pela live no Facebook. Tá gostando da entrevista? Curta, compartilha, né? Que ajude também a programação da Prime a crescer cada dia mais que passe, né? Ô, Babá, na sua opinião, o debate com a cidade do Rio de Janeiro não pode fugir jamais agora nessas eleições de 2020? E você acredita que o Marcelo Freixo, não sendo candidato a prefeito do Rio, a faixa de prefeito continua no peito do Marcelo Crivella? Olha, o Marcelo Crivella tem um desgaste muito grande, né? Ele está fazendo de todas as formas para tentar superar esse desgaste. E ainda tem um enfrentamento com Eduardo Paes, que, por sua vez, tem uma série de processos contra ele, né? Justamente por um mal maior, que eu não falei ainda agora há pouco, da política, que é a corrupção. Que tem a corrupção, na verdade, em volta de sindicatos, mas no parlamento isso tudo foi um dos pontos que, na verdade, envolveu o PT também. Né? Então, essa situação. No caso do Rio de Janeiro, com a não disputa de Marcelo Freixo contra nós entendemos que é enfrentar uma barreira muito grande. A companheira Renata, que foi uma das companheiras que trabalhava com Marielle, que foi eleita deputada estadual, certo? E que preside a Comissão de Direitos Humanos na Assembleia Legislativa. Disputar uma eleição desse tamanho não é fácil. Nós entendemos que, como está falando, a máquina de uma prefeitura, como inclusive do Rio de Janeiro. E aqui no Rio, particularmente a minha corrente política, como as poucas correntes que é a esquerda, nós somos contra a aliança com PT e PCdoB. Certo? Porque o PT, historicamente, fez o que fez. Porque, se nós formos analisar concretamente, que vamos chegar a Bolsonaro, não? É certo? É importante de analisar depois, é certo? Mas o que acontece é que também o processo que vai envolvendo isso tudo, nós somos, a política do companheiro Marcelo, que nós temos o maior respeito por ele, foi de montar a frente ampla com o PT e PCdoB. E nós fomos contra, inclusive fomos derrotados na direção do
que foi escolhido no diretório, não teve nem plenária virtual para poder definir quem seriam as candidaturas. Né? Nós apresentamos, na verdade, candidatura, mas foi derrotado assim, fragorosamente, né? No setor de esquerda do partido. Porque nós defendíamos uma frente de esquerda, na verdade, tá? Com PSOL, PSTU e UP. Essa era a nossa faixa de disputa. Porque essa discussão toda nós temos que travar dentro de um contexto, mas nós perdemos a disputa e nós achamos a candidatura do Marcelo Freixo seria super importante para a disputa. Correto? É muito importante. Mas ele decidiu não sair candidato porque... ele defendia uma frente amplíssima. Dele foi essa, e que não conseguiu montar uma frente muito ampla, e por isso ele decidiu não sair candidato. Né? Nós lamentamos porque ele seria uma boa candidatura para o pessoal disputar. Não significava que vitória garantida, mas era uma disputa muito interessante, muito importante. Certo? E que nós vamos ter que...